Olá, aproveitamos a passagem do Bispo Dom Edgar aqui para o Pato Branco, por ocasião da ordenação sacerdotal de Frei Gabriel, para falar sobre as diretrizes, as prioridades para o trabalho da igreja aqui na paróquia São Pedro Apóstolo e também em toda a diocese de Palmas de Francisco Beltrão. Seja bem-vindo, Dom Edgar. Quais são as tarefas essenciais nesse ano que estão previstas? Muito bem, nós como diocese estamos em sintonia com a ação evangelizadora da Igreja do Brasil, com as novas diretrizes. E nós tivemos no mês de outubro passado uma assembleia diocesana e nós escolhemos também vários temas, várias realidades da pastoral diocesana, em especial a pastoral familiar, a pastoral da juventude, a pastoral catequética, a iniciação à vida cristã, como prioridades dentro desses quatro pilares que a Igreja do Brasil nos propõe para agirmos e programarmos toda a vida apostólica. Então, com certeza, nós temos agora pela frente 4 anos, temos um novo coordenador da ação evangelizadora, que é o padre Wagner Heitz, depois de 5 anos do padre Emerson Detone, agora chegou então o padre Wagner para continuar esse apostolado. E depois, a vida toda nas paróquias, nas comunidades, a ação evangelizadora é uma ação continuada. Cada ano nós iniciamos o ano com expectativas, com esperança, mas acima de tudo o que nós mais esperamos é a valorização do domingo, dia do Senhor, como um dia importante de fé, um dia importante para irmos à igreja, para celebrarmos. É o dia da comunidade, é o dia da família. E dentro das nossas perspectivas e prioridades, nós vamos trabalhar muito este ano com essa perspectiva de que o domingo, dia do Senhor, é importante como cristãos, como católicos, como famílias e como comunidades. Certo, sempre bem-vindo a Pato Branco, Dom Edgar, um abraço. Agradeço, estamos felizes também pela presença dos freis e pelo serviço que presta e também pelos meios de comunicação, TV Sudoeste, sempre contribuindo na nossa missão evangelizadora. Que Deus abençoe e que todos tenham um ano de muita luz, de muita paz, de muita alegria e de muito Cristo. Paz e bem. Paz e bem a todos. Voltamos aos estúdios.